O presidente da Associação Industrial de Angola, AIA, José Severino, apontou esta terça-feira o abate indiscriminado de árvores, as queimadas e a exploração mineira como as principais ações que contribuem para a degradação dos solos e do ecossistema no país. Segundo o líder associativo, que falava durante o workshop sobre o clima e perspectiva para o mercado de carbono em Angola, o país tem sofrido com problemas ambientais devido à má exploração dos recursos naturais. Por isso, defendeu. Nós podemos dizer que esta defesa das florestas precisa de ter recursos financeiros. Há anos que vimos a propor que as florestas naturais devem ser controladas pelo Ministério do Ambiente. Nós, como empresários da agricultura, somos de facto também, em muitas circunstâncias, inimigos, entre aspas, do ambiente. Desmatamos bastantes vezes sem regras e o setor tem uma certa dificuldade de pôr ordem. Estamos a ver problema de erosão que decorre muito dessas fazendas. Exploração junto dos cursos de água. O berço dos grandes rios no nosso país continua a ser atacado. Quando se mata a floresta, mata-se também a água. Por isso, uma das minhas propostas desta reunião, deste fórum, é que façamos um esforço para as florestas naturais deixarem de ser controladas pelo Ministério da Agricultura, que tem função de produção, e passe a ser controlado pelo Ministério do Ambiente, incluindo as águas. Frisou, referindo a haver estudos que apontam que a economia verde poderá gerar, até 2030, mais de 3 milhões de empregos em África. O mercado de carbono é o sistema de compra e venda de créditos de carbono. Ao seguir este caminho, Angola pretende garantir as metas de emissões de gases de efeito estufa na atmosfera através da atribuição de cotas, créditos de emissões. Recentemente, a ministra do Ambiente, Ana Paula do Carvalho, referiu que o país tem já projetos de desenvolvimento relacionados com o carbono, cuja efetivação deverá ultrapassar grandes desafios.